Boa noite, pessoal. Bem-vindos a mais um encontro aqui no nosso canal Dei a Dica, TCI, Ufologia e Espiritualidade. E essa live, para mim, é uma das lives mais importantes que eu vou fazer no meu canal. Eu tenho certeza absoluta, porque o nosso convidado, ele é uma pessoa muito, muito especial, por tudo que ele passou e pelo conhecimento que ele tem. Enfim, primeiramente nós vamos chamar o Paulo César, que vai nos ajudar a apresentar o professor Jefferson Souza. Então vamos chamar primeiramente o Paulo. Boa noite, Paulo. Boa noite a todos. É uma alegria estar aqui no seu canal, Jaqueline. Alegria é minha. De um assunto muito importante, que é a apresentação, que é a história de vida do professor Jefferson Souza. Em primeiro lugar, eu gostaria de dizer para vocês que o que ele vai relatar nesta noite vai impactar vocês. E ele vai falar com a propriedade não de quem leu, não de quem pesquisou um livro, mas de quem realmente viveu a realidade dos extraterrestres. Ele é um renomado cientista, trabalhou na Área 51, na base de Dulce, tem uma experiência incrível e foi, inclusive torturado e preso por revelar coisas que os projetos de orçamento negro dos Estados Unidos não gostariam que fossem reveladas. Por um golpe do destino, por uma sorte, uma mudança de governo, ele conseguiu ser libertado ainda com vida. Ele está adoentado por conta de tudo que ele passou. Estamos fazendo o maior esforço aqui, estou recebendo ajuda de amigos, ufólogos, para poder salvar a vida do professor Jefferson, na verdade. Porque é uma história que eu vou deixar que ele conte por si mesmo, ele vai contar para vocês. Mas ele tem uma informação de muita relevância que pode mudar a história do planeta Terra. O que ele sabe, e é o único que está contando com essa riqueza de detalhes até hoje na história. Eu posso afirmar para vocês, como ufólogo e pesquisador com mais de 30 anos de experiência, que quando eu ouvi o professor Jefferson falando, eu sabia tratar-se de uma pessoa diferente. Eu fiz a checagem, ele esteve na minha casa. E para finalizar, eu quero aproveitar o tempo máximo possível com ele, embora faremos alguns apartes, a saúde dele está debilitada, se for necessário. Mas que eu vi o professor Jefferson, ele tem mais de 8 obras prontas em português, ele tem vários livros escritos em inglês. A principal obra dele, mais conhecida no mundo, é Blue Planet Project, que é um best-seller nos Estados Unidos, que teve os seus direitos autorais usurpados, infelizmente. Ele não recebeu um centavo desse livro. E até hoje, nos Estados Unidos, uns 3 anos atrás, o History Channel fez um documentário contando a história do Jefferson. Não a história do Jefferson, mas a história do Blue Planet Project, que é considerada a Bíblia dos ufólogos nos Estados Unidos. Inclusive, ele é uma lenda, porque eles não sabem o paradeiro, se ele é vivo, se ele é morto. No próprio, ou se é uma criação, no próprio documentário do Discovery, isso é mencionado. Depois a gente pode até compartilhar o link aqui no canal, para que vocês possam assistir e ver do que se trata, do conteúdo do Blue Planet Project. Inclusive, o professor Jefferson já está lançando uma nova edição em português e com informações que nem o Blue Planet Project, lançado em inglês, continha. Ele tem trabalhado muito, mas a saúde debilitada, ele faz o que é possível. O livro Relatório Alfa, em que ele coloca uma classificação inédita dos extraterrestres, está praticamente pronto. Nós temos que lançar urgente, porque até para arrecadar fundos para ajudá-lo, porque ele está com, eu vou falar já, eu acho que ele está com câncer, né? E ele está fazendo o maior esforço para gravar tudo que ele pode, porque ele corre risco de vida. Falar o português claro para vocês já, de maneira humilde, objetiva e simples. Então, nós estamos tratando de atender todos os pedidos de live. Ele é uma pessoa muito simples, esforçada. Ele teve um dia que ele gravou uma live na cama, segurando o celular. Então, estamos aqui, vamos sem mais delongas, né? Vamos passar a palavra para o nosso grande amigo, pesquisador, o cientista, professor Jefferson Souza. Namastê. Pois boa noite a todos os ouvintes, Boa noite, participantes desse professor. canal. Eu muito obrigado por convidar-me. Eu estou contente por estar aqui agora. E estamos trabalhando então em vários projetos simultâneos aqui.
O tema é a história da minha vida. Puxa, olha, eu digo que eu posso falar com propriedade que eu sou a prova viva que a verdade, às vezes, é mais incrível que qualquer ficção que possa aparecer. Porque as coisas que passaram comigo, nem Hollywood, verdade, por enquanto. Atualmente, fizeram um especial sobre a minha obra do Plasma Project na Discovery Channel e foi um sucesso lá. Tanto que depois, automaticamente, já passaram aqui na Discovery Brasil também. Então, mas, como diz, eles têm a ideia de que não sabem onde estou ou não têm mais informações. Então, para muitos, eu não existo, sou uma figura de imaginação, ou então já morri ou estou capturado ou algo assim por estilo. Bom, deixa eu contar a história de como tudo começou. Isso faz muito tempo. Eu tenho 62 anos, quase 63, então, e nasci em 59. Aos 7 anos de idade, tive minha primeira experiência. Foi algo marcante, a forma como passou tudo. Eu estava na minha casa, no meu quarto, e mudou uma das paredes. Esse ser se materializou através de um portal que se abriu. E eu não entendi, eu era uma criança, eu tinha 7 anos de idade, então eu não estava pensando em extraterrestres ou nada do estilo, nem podia imaginar. Eu pensei até que eram anjos ou alguma coisa assim. Sabe, com a mente de criança. Então, mas não me assustei, ao contrário, eu senti uma paz, uma harmonia, uma serenidade tão grande. E eu fui levado a um lugar. Então, era um planeta atmosférico, muito semelhante à Terra, mas se bem que a textura da grama era diferente, o ar que se respirava era diferente. Mas devo dizer para vocês, eu não estava fisicamente lá, era a minha forma etérea. E a minha forma etérea, quando tem isso, ela tem as mesmas sensações que se tem fisicamente. Então, ele se identificou como monitor. E desde lá, são décadas e décadas que eu venho recebendo auxílio deles, dos humitas e de uma série de outras raças. Por que eu, especificamente, eu não sou o único nesse pacote. Eu sou parte de um sistema chamado monitoração, que faz de geração em geração, generacional seria o termo. Então, tudo começou com o meu tetravô e vai seguindo o processo até que cheguei eu e na minha progênie quando chega o momento. Então, foi esse processo. Esse encontro tinha um propósito, não simplesmente para me mostrar as coisas, o propósito era um convite, porque eles disseram que eles não podem forçar, a civilização deles não força ninguém a ser um contatado, você tem que decidir ser um contatado. Eles me disseram que a idade que eu tinha era... Eles nunca fazem esse tipo de aproximação dessa forma, essas perguntas, mas no meu caso era diferente porque tinha que ser processado o mais pronto possível. Claro que ele usou outra tecnologia para que uma criança entendesse isso, não um adulto. Mas minha mente mudou depois disso, eu voltei diferente. Quando eu retornei ao meu quarto, eu me senti nascido de novo. Eu vi o mundo com uma diferente perspectiva. Por exemplo, um olha a folha de uma árvore e vê só a folha de uma árvore. Ele não vê o processo miraculoso de uma folha, onde praticamente nada mais é do que uma mini indústria biológica de transpolarização, utilizando a clorofila da planta, se transforma em gás carbônico em oxigênio. É fantástico se um parar para pensar.
Então, antes da gente menosprezar as coisas, na minha perspectiva, então, mudou totalmente. Eu aprendi que tudo está conectado e tudo tem uma razão. Não existem coincidências. Existem causologias. As coisas passam porque têm que passar. Assim era. Eu fui passar o tempo, tempos anos foram passando, eu fui me aprimorando. Então, entrei em áreas como biônica, robótica, cibernética, antropologia, sociologia, teologia, espeleologia, estudo das cavernas, metalúrgica especial, alóides diferentes, composições, engenharia estrutural, engenharia aeronáutica, tudo isso eram assuntos que me interessavam aos 12, 13 anos. E eu absorvia como esponja. E logo depois entrei num circuito chamado ufológico. E vou ser bem sincero, minha opinião. Eu não gosto de usar o termo ufológico e eu não me considero um ufólogo. Eu explico por quê. Porque a ufologia está lidando com objetos voadores não identificados. E, na verdade, sabemos que eles são identificados. Sabemos que existem 160 espécies distintas, divididas em metamamíferos, em saurianos, insectoides, seres que se chamam quimeroides, no caso do Jagar Collective, que vocês conhecem como os greys, porque até isso eu sou contra, porque grey é uma cor, então são cinzas. Não, o nome da civilização deles é Jagara Collective, o coletivo Jagara. Eles são conectados uma múltipla mente, uma mente que conecta cada um deles. Assim, são capazes de reproduzir, não é telepatia, é algo mais profundo que isso. Bom, pois numa dessas conferências, eu conheci o professor Vitor Soares, que nunca vou me esquecer dele, é uma pessoa fantástica. Ele é dele dos Açores, é um açoriano, e uma tremenda sumidade no tema. Ele, através dele, conheci a professora Neite Rodrigues de Abreu, que é uma investigadora, que lançou uma das revistas mais antigas de extraterrestres, que é a Disco Voador. Foi lançada em Porto Alegre. Eu tive a oportunidade não só de trabalhar na revista, mas ascendi a posição de editor assistente da revista. Através dela, viajamos, fomos a congressos, conferências. Ela era uma fazendeira, tinha muitas possibilidades. Então, fizemos um grupo pequeno e ela bancava o nosso grupo para as viagens. Uma delas, então, foi o Congresso da PEX em São Paulo. Então, nesse congresso, para mim, foi marcante. Que eu tive a oportunidade de conhecer e conviver com o Dr. Silvio Lago, com a celebrada pesquisadora, já falecida, Irene Grante. E aí foi que conheci também o professor Harlan Hynek. O professor Hynek, mais tarde, trabalhou no projeto Livro Azul. Não vamos confundir Livro Azul com Planeta Azul, são duas coisas diferentes aí. O projeto Livre Azul foi um projeto da Força Aérea Americana para estudos extraterrestres. Então, o que passou foi que conheci, ele tinha classificação dos contatos imediatos de primeiro, segundo e terceiro grau. E mais tarde, então, vieram os contatos de quarto e quinto grau, que são abdução. Primeiro grau é quando você vê uma luz no céu. Está identificada, então é o primeiro grau. O segundo grau é quando essa luz deixa evidências da passagem dela, como coisas da aterrissagem, marcas e radiações e coisas do termo. Temos terceiro grau, que é um contato parcial com os seres. Então existe uma interação mínima, mas existe. Existe quarto grau, que é a abdução forçada. E temos o quinto grau e o sexto grau, que são produções... E o sétimo grau, perdão. Perdão. O professor Navarro
ele então apresentou os contatos de quinto grau, que são os contatos entre seres com informação mais conclusiva. Sexto grau são abduções em massa, onde abduzem numa noite só 200, 300 pessoas no mesmo município. Antes que vocês pensem que isso é uma impossibilidade, eu tenho as evidências. Professor. Só uma pausa para o senhor Jefferson tomar um fôlego aí. Eu vou dizer que, pessoal, essa classificação dos contatos imediatos de sexto e sétimo grau já é uma classificação registrada pelo professor Jefferson Souza. Ela não existia nos anais das pesquisas sobre alienígenas anteriormente. Então, ele fez uma revelação inédita. Daqui a pouco ele vai falar disso. Eu até fiz uma pequena participação para ele poder tomar a água, o chá dele tranquilo. Porque eu quero ressaltar para vocês a importância disso, porque ele vai ser um dos primeiros a divulgar contatos imediatos em massa, abduções em massa. Ele tem relatórios do Serviço Secreto Inglês. Ele vai falar para vocês como que ele obteve. E, além desses relatórios do Serviço Secreto Inglês, que fala das abduções em massa, de forma inédita, o professor Jefferson de Souza também vai revelar para vocês os contatos de sétimo grau. E o que são os contatos de sétimo grau? São as guerras entre alienígenas e terrestres, e eu vou deixar que ele fale agora. Obrigado. Ok. Muito obrigado, Paulo. Sétimo grau passa o seguinte. Existe uma coalizão entre humanos e alienígenas. Então, essa coalizão, existe um mútuo interesse em troco de recursos que as terrestres necessitam, eles oferecem tecnologias em retorno. Então, existe um balanço. Esses seres não usam fatores monetários, não usam dinheiro. Nas civilizações deles, não comportam isso. Perdão. Então, o que passa é o seguinte. Existem confrontos onde humanos aliados com extraterrestres lutam extraterrestres caóticos. Já vou entrar em detalhes sobre os caóticos. Existem confrontos de extraterrestres contra extraterrestres e existem confrontos de extraterrestres caóticos com humanos. Então, esses são os contatos de sétimo grau. Parece que está tudo aí, professor, eu deixei algo de fora. Sim, porque, na verdade, ele falou dos contatos de sétimo grau e essas guerras, pouca gente sabe, mas não apenas os Estados Unidos, que eles têm a US Space Force, e antes da US Space Force, que é uma força especial, que foi instrumentalizada mais do governo Trump. Entretanto, antes da US Space Force, eu não me lembro como é que chama, depois o professor Jefferson me refresca a memória, eles têm uma força já, que inclusive tem tecnologia extraterrestre, tecnologia reversa, mas não apenas nos Estados Unidos. Outros países já têm acordos mútuos com os extraterrestres e, de vez por outra, acontecem batalhas entre eles. Batalhas entre alienígenas, rebeldes e caóticos, porque pouca gente sabe, mas os Greys, o nome deles são Jagara Collective, é uma civilização coletiva, eles estão interligados entre si, porém, as pessoas generalizam, as pessoas acham que os Greys são todos do mal, ou são robôs que trabalham para os reptilianos, e não, o professor Jefferson vem trazer toda uma explicação a respeito da verdadeira história do Jagara Collective, que tem um grupo que são os rebeldes, e trabalham em parceria com a Grande Confederação, e são classificados como rebeldes apenas porque eles não são filiados à Grande Confederação, mas eles trabalham em parceria. E tem os caóticos, que são um grupo de seres que não tem nenhum relacionamento com a Grande Confederação. Então, os Greys têm toda uma história, e, inclusive no caso Magé e outros casos, naves que foram derrubadas através de batalhas entre eles. Agora eu volto a palavra para o professor Jefferson. Eu diria que tudo isso existe uma complexidade, por mais simples que possa ser, mas não é. Mas esse tipo de informação, então, é importante que chegue ao público. Mas continuando a minha história, para que não perca o fio, então o que passa é o seguinte, conheci essas pessoas
E logo depois conheci a pessoa que mudou minha vida, que foi o general Alfredo Macis de Mendonça Uchoa, de Brasília. Então, participei da Alexânia e muitas coisas incríveis passaram por lá. O coronel me introduziu também ao escritor espanhol Antônio Ribeiro. Então, eu fui a convite dele convivê-lo, conhecê-lo, ficar um tempo fazendo, investigando. E ele vivia em São Feliu de Codines, no Vale Oriental, em Barcelona, na Espanha. Aí foi onde eu conheci ele, fiquei um tempo e tudo isso. E graças a Antônio Ribeiro, eu fui introduzido para alguém do outro lado do Atlântico, que era o coronel Wendell C. Stevens, então de Tucson, na Arizona. E o coronel foi como um mentor para mim, porque quando nos conhecemos e ele ficou impressionado comigo, eu fiquei também impressionado com o trabalho dele, que é fantástico. Ele produzia livros com uma máquina. Mantinha a biblioteca de, digamos, vinte e tantos livros que ele publicou, e sobre todos os temas globais. Eram contatos por todo mundo. Tivemos oportunidade de fazer investigação de campo em várias áreas. E depois disso, retornei à Europa. Fui viver em Alemanha nesse tempo. Então, ali tinha o professor Andreas, que investigava, e trabalhamos um pouco. Estava na cidade de Hanover. Eu vivia num um apartamento pequeno, um flat, num lugar chamado Königgusterstraße, ou seja, o nome deles, Straße quer dizer rua em alemão, e König é rei, então é rua do rei, mas é porque é nome só. Então, estava muito perto da Universidade de Hanover, então eu frequentava essa universidade frequentemente, ia lá na biblioteca, buscava dados. Não que eu falasse alemão, mas inglês sempre foi fluente. Então, estava coletando material. Então, o coronel decidiu que ele tinha que falar comigo. Eventualmente, mais tarde, eu descobri por quê. Mas, por enquanto, eu disse para ele, eu tenho que resolver uns assuntos, então, pronto, resolva, eu estarei com você. Então, no meu retorno aos Estados Unidos, estavam me esperando já os federais e fui levado, então, para um mundo obscuro. Eu não entrei no Blue Planet Project porque eu quis. Foi mais mandatório. E foi uma oportunidade também. Então, eram três projetos que eu entrei. Um deles era o projeto Blue Planet, o outro é projeto Pulsar e o outro é projeto Nemesis. Então, esses três projetos significantes, porque estavam trabalhando com híbridos capturados, híbridos meio humanos, meio não humanos, foi uma coisa bem complexa e incrível. Então, me otorgaram uma credencial, tá? G8. A G8 não se dá a estrangeiros, só se dá a cidadãos americanos. No meu caso, abriu uma exceção. E com essa credencial está habilitado a entrar em áreas sensitivas, uma vez que fosse aprovada a minha ida. Então, eu vou descrever, por exemplo, como é que tu faz para chegar na área 51. A área 51 fica nas afores de Nevada, as afores de Las Vegas. Então, tu chega lá, em Las Vegas, tem um aeroporto, que é o aeroporto McMahon, e ali tu busca especificamente uma companhia só, que leva até a área 51, que chama-se Janet Airways. E são interessantes, são os aviões brancos, e tem uma lista vermelha. E a característica única deles é que todas as janelas são pintadas de preto, menos o piloto. O resto todo não se pode ver nada durante o voo. Então, quando, dessa vez, quando estava indo lá, eu não era o único,
havia um grupo de contatados, um grupo de abduzidos, e um terceiro grupo que não podemos conviver com eles, por várias razões, que é o grupo de híbridos humanos e alguma coisa mais. Então, eu não tive contato com eles. Então, a pessoa, quando chega ali, eu imaginei que, bom, agora abrem a porta, a gente baixa e tudo isso. Não. O avião taxiou e quando saímos, estávamos dentro de um enorme hangar. O hangar de aviões. Então, disseram que entrassem em filas, 13 filas, uma fila que é um grupo de contatados, uma fila de abduzidos e, por último, iam os híbridos. Então, disseram que entrássemos no escritório que tinha ali. E eu digo, tá bom, pois vamos lá. Mas eu digo, como é que eu meti toda essa gente aqui dentro num espaço tão pequeno com nem para sentar? Dava como sardinha numa lata. E qual foi minha surpresa quando eu descobri que aquilo não era um escritório. Era um elevador. Apenas parecia camuflado como escritório. E descemos no subsolo da área 51. Até que passamos no primeiro andar, que era o andar de segurança. Quando chegamos lá, eles já tinham toda a nossa história da nossa vida, tudo isso já até printado tinha. O que fizemos, o que não fizemos, onde estivemos, com quem falamos, eles tinham todos os detalhes. E o que fiz foi o seguinte, eles deram a credencial para mim e para os outros, então amarramos ela e ela ficava no pescoço. Então, e diziam para mim, nunca tire essa identificação enquanto você tem aqui dentro. Porque se você tira, vai tocar um alarme e os guardas vão vir, vão prender você, vão machucar você. Não faça isso. Eu digo, não, você está bem, não tem problema. Mas me frustrante para mim o fato de que sempre foi uma coisa marcante para mim. Então, eu vi coisas... Nunca vi um extraterrestre... Ah, mas vi centenas e centenas de fotografias de autópsias e de seres extintos e classificações distintas, configuração das naves, desenho, tudo isso quer dizer com a procedência de onde vem a nave, o tipo de propulsão que elas têm, iônica, fotônica, quântica, cada uma delas vai dizer a forma com que alguns desses seres têm tecnologias, e a gente aprendeu tudo isso. Mas não podia passar do nível 5. Do nível 6 para baixo, e até 20 e tantos para baixo, não tínhamos acesso. Não entrava, o elevador não funcionava. Porque para usar o elevador, você entrava e tinha que passar o cartão. Passando o cartão, aí tu podia entrar. Quer dizer, foi uma coisa assim inédita, entre outras coisas. E eu subi um tempo aí e aprendi sobre a Área 51, o que estão fazendo, o que fazem lá. E também aprendi sobre o setor 4, que é um setor de retroengenharia. Setor 4 é famoso, ou S4, porque é onde estava o famoso Robert Lazar. Nunca conheci Robert lá, porque não havia forma. Mas o que ele descreve são isso, os hangares, os diferentes modelos de naves e tudo isso. Falando em naves, vocês sabiam que aqui na Terra também produzimos o equivalente a isso. Então, entre outras coisas que estamos produzindo ali, tem o sistema TR, que são as naves triangulares enormes, mas são feitas aqui na Terra, são feitas nos Estados Unidos da América. Então, existe a companhia que produz elas, que é a companhia Lockheed, e tem uma divisão de estudos especiais que chama-se Skunkworks. Então, isso é feito numa facilidade, numa área que é considerada extremamente protegida no deserto de Mojave, na Califórnia. Então, isso é um exemplo de uma das tecnologias. As outras são as armas escalares, ou seja, vai chegar um ponto que não vamos usar mais o mesmo tipo de instrumentos que estamos usando agora. Vamos usar instrumentos diferentes.
Então, eles têm uma variedade enorme de tecnologias diferentes que estão usando. Isso na área 51. Logo depois, tive acesso também a outros lugares. Um deles foi a Base Dulce. Base Dulce fica no Novo México. Então, um vai primeiro em Santa Fé, e de Santa Fé toma um helicóptero e chega na base. É a base interessantíssima, mas eu não tive acesso às áreas que eu queria ter. Mas o que eu vi foi impressionante, porque a base, supostamente, tem um tanto de extraterrestres de Jagara, que são caóticos, trabalhando junto com eles. Mas, no caso, havia uns que eram muito altos, e os altos pertenciam à federação. Então, houve um incidente nessa base, que a história é tão larga que, se eu conto agora, vamos à live inteira nesse caso. Então, estou resumindo. Esse incidente levou à morte de extraterrestres e de humanos. E, depois disso, houve uma troca geral de tudo. Aí, isso é um detalhe chamado exopolítica, que dia vamos falar sobre isso especificamente. Então, entre outras coisas, o que mais me chamou a atenção em tudo isso é a organização. Cada ser do Jagara sabia o que tinha que fazer sem que nada dissesse para eles, aparentemente. Mas eles recebiam as ordens de dentro do sistema neural deles, que fazia uma conexão um com o outro. E aí eles não só se comunicavam, como recebiam informações do que fazer. Depois, vimos então Dulce, vimos isso, e finalmente Dugway. Dugway Proving Grounds, a famosa Área 52. Não é a Área 52, que a Área 52 original fica elevada. Mas essa eu chamo por causa da importância dela, de Área 52. Então, chama-se Dugway Proving Grounds. Tá? Isso fica em Utah. Utah, onde estão os Mormons. Onde está Salt Lake City e tudo isso. É incrível o que eles estão fazendo lá. Eles estão trabalhando com tecnologias de retroengenharia, tentando recriar naves, misturando tecnologias de raças extintas, usando o know-how humano. Então, são criando uma tecnologia que nem existe, que nem os extraterrestres têm, porque são únicos no que estão fazendo. Também estive na Altec. Altec fica na ilha de Andrews, nas afores de Flórida. E a diferença dessa base da Altec é uma base submarina. Tem a parte superior de Altec, mas a verdadeira Altec é abaixo d'água. E aí trabalham 300 esses pesquisadores. Eu ia como consultor nessas viagens. Não ia turismo, ou eu podia dizer, vou lá porque eu quero e posso. Não, eu recebia ordens e cumpria as ordens que eu recebia. Até um ponto, claro. E não. O que passou foi que eu não sabia quem eles eram exatamente, o que estavam fazendo, e eu vi algo que foi, para mim, foi horrível. Eu nunca vou esquecer o que eles estavam fazendo. Eles estavam fazendo experimentos com seres humanos. Os seres humanos daí, não os extraterrestres. Estavam usando enxertos dentro da pele e tudo isso. Então, nunca vou esquecer essa menina de uns 15, 16 anos, amarrada na cama, de boca abaixo, com as costas abertas, um monte de eletrodos ligados a ela, ela gritando de dor até que desmaiava. Isso me marcou demais, e a partir daí eu não quero mais nada que ver com isso. Então, como disseram que eu não tinha autorização para sair, eu fiz a única coisa que eu podia ter feito, comecei a coletar informação e mandar para fora. Daí nasceu do Tuané, tem uma série de coisas. Foi fantástico tudo isso. Eu estou resumindo para que dê espaço para perguntas, porque eu sei que as pessoas têm muitas perguntas, então estou todo resumindo. Não é que minha vida seja muito interessante, não. Professor Paulo, tem alguma coisa que quer dizer? Apenas uma observação. Sinal, sim, fiz um sinal para fazer uma observação e ressaltar que esse é um depoimento histórico.
Pessoal, para cair a ficha, às vezes eu falo alguma coisa só para cair a ficha. Nós estamos ouvindo, olha só, o depoimento de uma pessoa que esteve em carne e osso, nessas bases super secretas, está relatando para nós que ele viu experiências feitas com seres humanos. Muitos deles eram imigrantes ilegais que entram nos Estados Unidos e eram levados para lá. Ele testemunhou isso e ele se revoltou quando ele percebeu que ele fazia parte indiretamente de tudo isso. Então, ele começou a passar informações para um contato que ele tinha para que isso viesse à luz pública. E foi aí que toda a, digamos assim, a vingança deles caiu sobre o professor Jefferson, né? Eu fiz uma pausa para tomar uma água. E também para chamar a atenção do pessoal que isso, essa live é uma live documento. Ela vai ficar hospedada. É o que eu falei no começo, né? Uma live histórica, né? Pessoas que estão ouvindo o depoimento do professor Jefferson sintam-se privilegiados, como eu me sinto, porque isso está ficando gravado para a posteridade. Então, continuemos. Eu sei que, para concluir a coisa e não ficar tão larga assim, o que passou foi o seguinte: depois que eu fiz isso, e o material que foi usado foi lançado depois num livro chamado Blue Planet Project, que se tornou praticamente um livro legendário dentro do estudo, eu fui detido e aprisionado com os cargos de obstrução de justiça. Não pude ser acusado de traição, porque eu não era cidadão americano, então não podiam dizer que eu era um traidor. Eu nunca tenho nada a ver com isso. Sou brasileiro, sempre fui, sempre vou ser. Não importa que país esteja. Então, por causa disso, foi o que causou meus problemas. Aí, nesse lugar, eles queriam saber quais eram os contatos que eu tinha, quem é pessoas ou pessoas que estavam me ajudando, nomes, lugares, tudo isso. Eles tentaram primeiro métodos bioquímicos, como sódio pentotal, que é conhecido como soro da verdade e outras coisas, mas não funcionou. Então, eles partiram para a parte mais embrutecida e eu fui torturado. Fui torturado fisicamente, mentalmente. Passei anos num lugar onde não tinha luz, luz natural, né? Que nunca apagavam a luz, não sabia nunca se era dia ou noite, não via ninguém. A comida me davam por a porta e tudo, então eu nunca via com quem estava me dando ou que estava passando. Foi um período horrível da minha vida, mas eu nunca estive sozinho. Então, esses guias espirituais que eu tenho, que me ajudaram, mas que me mantiveram a minha sanidade nesses momentos tão difíceis da minha vida. E praticamente eu pensei que ia morrer lá, porque não via forma de sair. Então, houve a mudança de governo, e o presidente Trump mudou muita coisa. Eu tinha aliados de pessoas, né, plano de defesa, que ficaram muito chateados quando eu fui preso. Então, eu consegui que finalmente me dessem uma... como disse, que me ouvissem. E eu sei que, no final, mandaram duas agências, Homeland Security, a buscar-me. E tivemos uma saída, que parecia um filme de Hollywood. Saímos num carro alugado, porque disseram que outras pessoas não estavam de acordo com a minha liberação, que eu era uma pessoa que podia denegrir tudo isso. Já uma outra facção dizia, não, imagina, quem vai acreditar num velho desse? Ele pode dizer qualquer coisa. Mas o professor Paulo sabe, eu apresentei para ele a documentação oficial de tudo que eu estou dizendo agora, que eu não estou falando palavras vagas, eu posso comprovar. E o professor Paulo tem as provas na mão dele que eu deixei. Não sei, professor Paulo? Sim, nós fotografamos tudo. O depoimento do chanceler, não, do diplomata, esqueci o nome dele. Temos materiais do consulado brasileiro. O consulado brasileiro foi visitado. Inclusive, as torturas foram tão tremendas que deixaram o professor Jefferson de cadeira de rodas. A própria recuperação dele é um milagre. Eu fiquei tetraplégico. Eu não podia, devido aos golpes que recebi, mover do pescoço para baixo. Não tinha controle da minha fisiologia. Foi um período obscuro da minha vida, terríveis.
mas nada. Imagine, o ano que eu fui levado era 1996, e o ano que eu vi a liberdade é 2019. Meia disparidade de tempo que estamos falando. Então, eu descobri que cheguei num mundo que eu nem conhecia mais. Nunca tinha visto um smartphone, ou como funcionava um, ou uma ATM, ou qualquer outra das tecnologias modernas que as pessoas cresceram com elas, como se fosse coisa comum e corrente, quando, para mim, é algo remarcável. Foi uma coisa incrível. Então, esses agentes viajaram comigo ao Brasil para ter certeza que eu chegaria bem. Quando chegamos no aeroporto do Rio de Janeiro, porta internacional deles lá, vamos ver o diretor de segurança que tinha lá e disseram, esse senhor cá está retornando ao país depois de décadas fora do país, então fiquem sabendo que ele tem um auspício do governo americano, Departamento de Defesa dos Estados Unidos, por favor, auxiliem eles obter documentos de todas as formas possíveis e imagináveis, porque eu tive que viajar com um passaporte que não era passaporte, era uma permissão de viagem. E como eles não tinham fotos minhas, era um sósia. E a foto dali, o professor Paulo já viu a foto e tudo, é um sósia, se parece comigo, mas não sou eu. E é assim que eu viajei. Um detalhe interessante, se me permite, professor, rapidamente, é que eles usaram uma técnica que foi utilizada com alguns personagens da história, que era tentar apagar da memória do professor Jefferson tudo que ele viu. O projeto MK Ultra, eles tentaram, mas graças à ajuda do monitor, que é o ser que assessora, monitora, cuida do professor Jefferson, né, o contato dele, ele sobreviveu a tudo isso sem perder a integridade psicológica. Qualquer pessoa teria ficado louco. Além de tudo isso, eles ainda criaram uma falsa personalidade do professor. Tentaram, por quê? Como, apesar do editor do Blue Planet Project ter se apossado de todos os direitos autorais do professor Jefferson, ele, para não se arriscar, citou que o autor era alguém que mandou as informações de dentro de uma prisão federal, que era o professor Jefferson. Então, aparece a autoria. Quem que mandou os escritos? Jefferson de Souza. Por conta disso, eles criaram uma nova personalidade para ele. Tentaram, inclusive, os papéis, toda a documentação de um colombiano, não me lembro. O senhor Jefferson pode continuar lembrar desse detalhe. Tentaram transformar ele em uma outra pessoa, entende? Sim, eu digo o seguinte, quando eu estava dentro da prisão, eu não era Jefferson Souza, meu nome foi retirado de mim e minha nacionalidade, eu virei cidadão de Venezuela. E ali eu era Ricardo Henrique Romero. Quer dizer, uma coisa que não tem cabimento nenhum. Mas, de qualquer forma, o importante foi que eu retornei a Porto Alegre graças a esses agentes que me ajudaram. E ali consegui pôr todos os meus documentos em ordem, desde o título de eleitor, o CPF, todas essas coisas que eu não tinha mais. E pude refazê-las todas com a data de 2019, como o professor Paulo conhece. E desde que cheguei aqui, pois estava muito bem e tudo. E o desgaste que eu estou sofrendo agora, a deterioração que eu estou sofrendo, não é normal. Eu estou sendo um alvo de algo que está terminando com a minha saúde. Mas, ao mesmo tempo, eu também tenho algo que mantém a minha saúde. Então, por isso que é um impasse. Mas a mente mais forte é que vai ganhar. Assim que vamos ver. Deixa eu falar um pouquinho sobre extraterrestres, tá? Como eu disse para vocês, todos os alienígenas que se conhecem existem dentro de um grupo distinto. Então, os extraterrestres são alienígenas, mas nem todos os alienígenas são extraterrestres. Temos os extraterrestres que são seres de fora do planeta que estão dentro da nossa dimensão. Agora, notem o seguinte, quando eu digo isso, eu não estou dizendo que todos eles são seres avançados, capazes de viagens interestelares. Existem seres que estão numa posição pré-industrial e outros que estão começando a indústria, e outros que são bárbaros, primitivos, e outros que nem têm uma civilização, que é uma bactéria. Então, eu digo para vocês, a vida é muito complexa.
E um pergunta, pera um momentinho, então, se existe tanta diversidade, especialmente no nosso sistema solar, como pode ser que nunca se encontrou nada? Eu dou um exemplo para vocês. Fora da Terra, qual é o único planeta do sistema solar que tem rios, cascatas, lagoas, oceanos, chove e tem atmosfera, com nuvens e tudo? Vocês vão dizer Marte? Não, não é Marte. Então, o que sobra? Titã, uma lua. A lua de Saturno, a segunda maior lua do sistema solar. Mas o problema é que nada disso que eu citei para vocês é água. É verdade, isso é amônia. Tudo isso é amônia. Então, eu vou descartar a possibilidade de um ser poder coexistir num sistema ecológico de base de amônia. Quem sabe? Tudo é possível. A vida é abundante pelo universo. Agora, outra coisa que eles têm, eles não entendem o fato de como que a Terra pode suportar 8 bilhões de pessoas. As civilizações deles, por mais avançadas que sejam, aprendem a conservação de recursos e o controle de natalidade. Então, planetas inteiros chegam a ter 1 milhão de pessoas, ou 2 milhões de pessoas. Mas um planeta que tem 8 bilhões de pessoas é inconcebível para eles. Pero aqui estamos, a prova viva que é possível. É verdade. Então, a classificação continua com... Então, esses são os extraterrestres. Temos os metaterrestres, que são seres o quê? Seres etéreos. São energias coerentes que vivem dentro da nossa dimensão. Não tem tecnologias, não tem naves, porque não se diz nada disso. Tudo que eles têm, já nascem com eles, sensores embutidos, armas de defesa, sistema de rastreamento, comunicação de alta distância, tudo isso eles inerentemente fazem. Depois vamos entrar no campo controversial, que são os metaterrestres. Os metaterrestres são controversiais por quê? Porque são crononautas. O que é um crononauta? Um viajante do tempo. E vai dizer, pera um minutinho, isso aí sim é ciência ficção, ficção científica. Você não pode conceber uma viagem no tempo ao passado. Sim e não. Em verdade, se eu retorno, mesmo um dia que seja, um minuto que seja, ao passado, da minha linha temporal, eu estou alterando o presente de onde eu saí. Então, por a lei de paradoxas, é uma destruição desnecessária. Então, é impossível uma viagem no tempo na mesma linha de tempo. Agora, se você faz isso com uma linha de tempo de uma dimensão alternativa, então seres de uma dimensão alternativa, de um futuro alternativo, podem apresentar-se como, descendência nossa, quando em verdade não são. Eles têm uma agenda e seguem a agenda que têm. Temos os intraterrestres, que são aqueles seres que habitam numa rede de túneis e cavernas que conectam as distintas placas tectônicas ao redor do globo. E temos, finalmente, os neoterrestres, que são, desde as crianças índigo que estão nascendo, dissidentes alienígenas que dizem viver entre a gente porque amam a Terra e desertaram de suas missões e querem conviver aqui. E, finalmente, temos os transdimensionais, que são seres de outra dimensão, que têm uma variação. Existem seres físicos com tecnologias não tão distintos dos nossos aqui, mas seres avançados de esferas superiores que vibram energia positiva de comunicação, que são seres transdimensionais. Então, essa é a classificação de extraterrestres que a gente conhece. Ok? Se tem alguma pergunta? Tem bastante pergunta. Paulo, primeiro eu gostaria que você falasse sobre o grupo do WhatsApp que foi criado. Sim, nós estamos criando um grupo para ajudar o professor Jefferson, porque, na verdade, ele está fazendo tratamento. Eles largaram ele aqui no Brasil e foram embora. Ele ficou 20 e tantos anos preso, confiscaram tudo que ele tinha. Ele chegou no Brasil praticamente com a roupa do corpo. E ele está muito doente. Então, nós estamos fazendo uma campanha, criamos um grupo do WhatsApp, em que ele vai gravar mensagens
toda semana, pelo menos umas duas matérias, para que fique registrado o conhecimento, as informações que ele tem para compartilhar, certo? E nós vamos pedir um depósito. Então, cada pessoa que se filia no grupo depois, quando nós começarmos a fazer o compartilhamento dos áudios, faz uma mensalidade. Porque com essa mensalidade nós conseguimos bancar as despesas básicas do professor Jefferson e assim ele segue em frente, divulgando seus trabalhos. Então você entra no grupo de WhatsApp, você vai estar recebendo informações privilegiadas toda semana, áudio de 10 minutos, 7 minutos, o que for necessário, dentro de uma sequência, porque o conhecimento do professor Jefferson é muito vasto. Ele fez um resumo agora aqui para vocês da classificação da tipologia extraterrestre, certo? Uma classificação nunca antes feita. Vocês têm que ver ele falando dos seres multidimensionais. Ele pode passar conteúdo de um livro inédito que ele lançou. Esse livro foi lançado por uma gráfica nos Estados Unidos, que conta a história do tabuleiro Ouija, de como seres dimensionais se comunicam através dessas mesas giratórias. Né? Aqui é um livro totalmente científico. Né? Ele está todo em inglês. Então, esse material, inclusive do Blue Planet Project, que também está tudo em inglês, o professor Jefferson vai estar passando fragmentos através de áudios para as pessoas. E isso a gente vai estar fazendo, foi até uma ideia fantástica que o Roberto teve, e a gente acatou na hora, porque é uma forma rápida de professor Jefferson documentando o que ele sabe, porque ele está correndo risco de vida. A verdade é essa, infelizmente, né? Nós estamos fazendo o possível para poder ajudá-lo e evitar que isso aconteça. Nós temos certeza que ele vai ser ajudado, ele tem essa assessoria do espaço, mas é uma verdadeira guerra, porque quando nós citamos um pouquinho do MK Ultra, um projeto americano, Mental Killer, eles conseguem mandar uma doença à distância, por exemplo, o câncer. Se vocês fizeram um levantamento, teve uma época que todos os líderes sul-americanos que eram de esquerda contraíram câncer. Eu não vou entrar nisso agora, mas eles têm uma tecnologia que eles conseguem mandar, se eles tiveram uma amostra de DNA da pessoa, eles conseguem mandar o câncer para aquela pessoa. Então, digamos assim, né? Nós estamos de ajuda. Então, esses grupos do WhatsApp, nós vamos criar grupo de 10, e completou 10, a gente abre um outro, por enquanto nós estamos fechando o primeiro grupo, e vai ter esse objetivo. O objetivo é ajudar o professor Jefferson, ele manda os áudios e o conhecimento fica registrado nas mãos dessas pessoas que estiverem no grupo. Eu acho que, de maneira resumida, que eu não quero ocupar muito o tempo do professor. Eu acho que é isso que eu tinha que falar dos grupos, por enquanto, tá bom? Obrigado, Jaqueline, pela oportunidade. Obrigado pelo Roberto, obrigado pelo Eduardo, pelos youtubers do Brasil. E o que nós estamos fazendo agora é uma associação inteligente de pessoas para se ajudar mutuamente e compartilhar o conhecimento que muitas vezes é ocultado por parte dos grandes nomes da própria ufologia. Infelizmente, claro que eu não vou citar nomes aqui, não estou acusando ninguém, mas nós sabemos que muitos deles foram cooptados pelo próprio governo americano, foram comprados para não divulgar o que realmente está acontecendo. Então, quando um ufólogo alcança um certo nível, começa a descobrir a verdade, eles vão lá e compram ele. Exemplo, caso Magé. A verdade sobre o caso Magé é algo incrível. O professor Jefferson recebeu, inclusive, relatórios do que realmente aconteceu em Magé. Ele tem contatos dentro da US Space Force. Mas eu paro por aqui. Eu paro por aqui, porque, na verdade, eu não quero sair do tema principal, que é a biografia dele. Cada pessoa que está ajudando o professor Jefferson a compartilhar esse conhecimento hoje, já passa a fazer parte dessa história, ou da história do planeta Terra. E se vocês pensam que eles vêm aqui na Terra porque fazer turismo, vocês estão muito enganados. A Terra é um planeta santuário, e no DNA do ser humano tem um conhecimento incrível, que o professor Jefferson vai explicar um pouquinho por que a raça humana é alvo de tantos monitoramentos e até, eu diria, interferências. Passo a palavra para o professor. Eu digo para vocês, a vinda para cá desses seres, vamos só falar de extraterrestres, sem comentar, os outros todos. Vim para cá não é como entrar num carro, ligar o carro e vamos passear para a Terra. Não. É uma expedição. Que eles levam recursos limitados, levam uma capacidade de tripulação limitada. Quando eles chegam aqui, eles necessitam de apoio, porque eles são peças de reposição, alguma coisa assim, às vezes podem replicá-las, às vezes não, quer dizer, tudo depende. Quer dizer, é algo diferente. Mas eles vêm para cá para não estudar-nos, eles já sabem tudo fisiologicamente que a gente tem, já sabem.
Então, quando eu falo eles, eu não estou falando de uma raça, ou de duas, ou de três, estou falando de 160 raças diferentes, que podem ser saurianos, saurianos divididos em três categorias, os reptoides, os reptiloides, os reptilianos e os draconianos. Todos eles são saurianos. Quer dizer, eles são aqui há muito tempo. Isso faz parte de uma questão das guerras solares e o tempo dos Anunnaki. Mas o tempo não nos permite que eu conte toda essa história. Temos que fazer uma live só sobre isso. E se vamos fazer, porque é um tema extenso. Mas eles têm uma agenda. Mas não pense que eles são desorganizados. Cada um vem aqui, faz o que quer, abdui tudo isso. Eles têm quatro grupos aqui. Esses quatro grupos, então, são divididas em várias raças. Aí estão os Jagara Collective, aí estão os insectoides, aí estão os metamamíferos, aí, quer dizer, uma quantidade enorme desses seres em funções diferentes. Então, eu diria, entre outras coisas, que o primeiro grupo seria a Federação, que é o grupo das cinco civilizações mais poderosas desse setor da galáxia, e eles organizam, então, dezenas de outras raças conjuntamente, combinando tecnologias, e eles têm a sua agenda. Logo depois vem os rebeldes, que são chamados rebeldes não porque sejam negativos, mas simplesmente porque eles não fazem parte da federação, mas eles têm acordos didáticos, diplomáticos, tecnológicos, e eles se compartem. Então, eles trabalham conjuntamente em dois grupos distintos. E temos os caóticos, que são dissidentes, tanto da federação como dissidentes dos rebeldes, que não estão de acordo com como seus líderes estão tratando as coisas. Eles pensam que os humanos têm que chegar lá e fazer o que têm que fazer para estudá-los. Eles são os que fazem as abduções, ao passo que tanto a federação como os rebeldes fazem os contatos. Então, por isso que existem contatos e existem abduções. E nem todos os terrestres fazem abduções. Tem que ver isso. E depois, o mais interessante é chamar dos outros. O que sabe deles que eles vêm da galáxia de Andrômeda. Então, são seres o quê? Não são seres interestelares, são seres intergalácticos. Imagine isso. Porque, deixa eu dar rapidinho onde está a Terra. Tá? A Terra é o terceiro planeta do Sistema Sol, que é uma estrela amarela de quinta grandeza, que se encontra no setor de internuvens, tá, do Sistema Cetus, que está na base, tá, do braço direito da constelação de Orion, que é uma das partes da Via Láctea. E a Via Láctea faz parte do grupo local de galáxias, onde existem três dezenas de galáxias. A maior delas é Andrômeda, seguida da nossa, que é a Via Láctea, depois segue o Triângulo, depois Pegasus, depois uma série de outras galáxias pequenas. E esse grupo, então, chamado Grupo Local, é parte de um outro grupo, um conglomerado de outros grupos locais, e no chamado conhecido Setor Alfa, do espaço cartografado conhecido. Porque até os extraterrestres estão podendo cartografar o universo inteiro, é muito vasto, é muito grande, mas eles têm parsecs, milhões de parsecs cartografados de espaço conhecido. Então, essa é a classificação que a gente tem para esses seres. Civilizações, existem civilizações deles que são primitivas, e civilizações que estão num processo pré-industrial, outros industrial, outros no sistema já que permite que eles possam voar, seja com balões ou o equivalente deles a aviões, nos orbitais, onde eles podem lançar satélites e foguetes para isso. Tá? Depois vem o interplanetário, onde podem ir para outros planetas, e finalmente os interestelares, capazes de ir de uma estrela para outra. E não me deixe entrar nos transdimensionais, porque isso é um assunto muitíssimo vasto, e não sobra tempo para isso. Exatamente. Mas, basicamente, essa aí seria uma apresentação muito por cima de como funciona o que a gente sabe. E a ufologia não tem acesso a esse conhecimento, não é que não busque, é simplesmente eles não estão interessados. Estão interessados em São Tomé, aquilo que eu posso tocar, cheirar e medir. E se esquecem que
existem perspectivas em tudo isso. Somos seres energéticos, vivemos num universo energético e temos que pensar em termos energéticos, ou seja, termos quadridimensionais. E enquanto estivermos presos a termos tridimensionais, não vamos avançar. Então, por isso que a ufologia de hoje está estagnada e não avança. Fica simplesmente na mesma história de vou investigar, vou mostrar fotos, vou sacar amostras, mas o que eles sabem de tudo isso? Nada. Informação técnica direta? Nenhuma. Então, qual a validade que eles têm? Pois vocês me digam, ok? Pois eu penso que seria essa classificação aí. Agora, eu estou aberto a perguntas. Se tem perguntas, por favor. Sim, temos perguntas. Deixa eu procurar aqui, que eu vou dar a última para o começo. Tá bem. Que assim é mais fácil. Marcelo Gurgel está perguntando, professor, eu mantenho contato com sirianos via computador em uma estação online. Qual seria a classificação? Bom, os sirianos são diferentes. Existem sirianos que são metamamíferos, antropoides, e tu vai encontrar alguns saurianos que são reptoides, e existem alguns metamamíferos, na maior parte, alguns se parecem muito a gente. Nota em detalhe, normalmente, por uma questão de evolução, duas civilizações iguais, idênticas, que sem necessidade de maquiagem, nada, possa parecer com a outra, não existe. Mas, mesmo assim, vimos vários seres que se apresentam iguaizinhos a gente, porque existe uma cosmética preparada, porque assim facilita a infiltração e eles podem andar no meio da gente sem problemas. Mas, sim, é possível que esses seres simplesmente se comuniquem via computador, porque, ciberneticamente falando, para eles é mais fácil. Então... Ok. Mais alguma coisa? Pode falar. Não. Continuamos. Próxima pergunta. O Nu, poderiam perguntar para o Jefferson Souza, fazendo favor, sobre se a teoria da mente criar a realidade. A cada decisão, nossa mente vai para outra realidade? O universo e os extraterrestres sabem disso? Eu diria o seguinte... Temos o livre-arbítrio. O livre-arbítrio é a capacidade de decisões pessoais e cada decisão pessoal vai influenciar uma série de futuros prováveis numa linha de tempo indeterminada. Então, seria essa a base de tudo isso. Agora, eu digo o seguinte, como somos seres energéticos, estamos todos interconectados uns com os outros, estamos interconectados com o universo também. Então, temos que ver essas essências todas postas num contexto. Então, basicamente, a resposta para isso é essa. Tudo está conectado e tudo tem uma razão. Não existe uma casualidade, existe uma causalidade. Ok? E próxima pergunta. Sim, é verdade que eu também já percebi isso. A Edilene Marcolino, professor, sinceramente lamento pelo que o senhor passou. Não deve ter sido nada fácil, mas o senhor acha ou acredita que a humanidade corre perigo com esses seres, os extraterrestres? Eu diria que não por um detalhe. Se eles quisessem algo diretamente nós, eles já têm a capacidade de fazê-lo há muito tempo. Eles têm tecnologias capazes de produzir isso. Então, não. Eu não creio que eles estão... o que fariam alguma coisa negativa em contra nós. Se porque eles quisessem fazer, eles teriam feito há muito tempo. E não havia nada no mundo que a gente pudesse fazer para evitá-los. Continuando. Deixa eu ver que eu estou procurando aqui. Vamos ver se tem mais alguma pergunta aqui para cima. Não, vamos voltar para baixo. O Marcelo Gurgel está falando, não me respondeu, qual seria a classificação? Classificação de? Siriano. Eu também não entendi muito bem qual foi a pergunta dele. Se me faz a pergunta, eu posso responder, mas isso aí eu não tenho ponto de referência, porque eu não estou entendendo a pergunta.
Ele pergunta dos sirianos. Ele fala, professor, eu mantenho contato com os sirianos via computador, em uma estação online. Qual seria a classificação? Vamos perguntar para ele qual classificação, que ele, porque o professor falou que eles são, se não me engano, humanoides, né? E tem os que são reptoides também, né? Eu expliquei que existem reptoides, tá? Que existem jagara, que existe uma série de outras classificações ali, porque eles não são estação de uma estrela só, mas de vários grupos estelares diferentes. Então, essa é a resposta. É uma classificação múltipla. A transcomunicação instrumental, experimental, falou, que absurdo, isso fica impune, tudo isso que aconteceu? O poder por trás do poder vem fazendo coisas como eles querem, da forma que eles querem. Então, veja a história dos Estados Unidos e veja as coisas que eles estão fazendo e como eles se saem com a sua. Então, por isso que eu digo. Professor Paulo, tem algo a dizer, por favor. Sim, é que o Marcelo Gurgel explicou agora que tipo de classificação que ele queria. Como ele vem mantendo contato através do computador com os seres de Sirius, ele pergunta como eles seriam classificados, se de primeiro, segundo, terceiro, quarto grau. Seria um contato de quinto grau. Ah, beleza. Um contato imediato, profundo. E direto. Essa é a classificação. Isso. A Dilclé fez uma pergunta. Dilclé, eu não estou achando sua pergunta. Escreve de novo aqui, porque eu não estou conseguindo achar. A Márcia perguntou, meta terrestre? Não entendi o que ela quis dizer com essa pergunta. O meta terrestre? Ela colocou meta terrestre, ponto de interrogação. Sim, existe os metaterrestres. São seres de energia coerente, ou seja, eles não têm tecnologias, nem naves, nem instrumentos, não faz falta para eles. Eles são a própria fonte de energia. Então, isso são os metaterrestres. Eles são aqui da nossa dimensão. A transcomunicação instrumental fez a pergunta. Já que, se for possível, pergunta para o professor Jefferson sobre as comunicações através dos computadores. Exemplo, as vozes eletrônicas. Tipo, a gente é transcomunicadora, né? Então, a gente consegue se comunicar através do computador, e eu, inclusive, já recebi até telefonemas. Então, acho que ela quer que o senhor fale um pouco sobre... Normalmente, para responder a pergunta, eu digo o seguinte, não vamos confundir as coisas. Isso não tem nada a ver com alienígenas, mas tem que ver com os grupos residuais, com os chamados espíritos, que não são espíritos, são outra coisa. Eles são mais como seres transdimensionais se comunicando, mas eles têm acesso à informação pessoal e às vezes eles mantêm. São chamadas Electronic Voice Phenomena, EVPs. Para os EVPs não se trabalham, não tem nada a ver com os estudos alienígenas. Uma coisa são os estudos alienígenas e outra coisa são os EVPs que estão parte da metafísica. Ah, certo. O Josivaldo perguntou, o que realmente eles querem com os humanos? Eles querem o segredo da alma humana, que é única. E o controle e da compreensão e o entendimento da alma humana, que não se compara a nada no resto do universo, por várias razões. E se eu entro nos detalhes aqui, vamos a noite inteira falando. É porque isso é tão incrível que eu não resisto em dar um pitaco. Ah, é muito incrível, porque, na verdade... Existe uma tecnologia que não é uma tecnologia. O desenvolvimento espiritual permite que você faça viagens intergalácticas, que você domine a matéria através da sua elevação. Então, existe uma tecnologia que supera, que não precisa de tecnologia, de equipamento. Essa é a verdadeira tecnologia. O ser humano é dotado de capacidades e percepções extrasensoriais que seriam capazes de realizar isso que o professor Jefferson classificaria como tecnomagia. Certo? Mas é um assunto tão extenso. Nós estamos completando uma hora e pouco de live, ele pode comentar um pouquinho, mas a gente já vai caminhando para o finalzinho, porque ele está fazendo um super esforço para estar de pé, viu, pessoal? Sim, pode acreditar, sim. Que eu conheço bem ele, até a voz dele já está bem diferente.
Então, nós vamos para a última pergunta agora, tá? Podemos ser contatados através dos sonhos? Primeiro, tem que compreender a natureza do sonho. Existem os chamados sonhos mnemônicos, sonhos proféticos, sonhos interconectáveis e sonhos extrapolantes. Então, os interconectáveis te possibilitam que tu tenha acesso a outras áreas. E sim, é possível, através dos sonhos, que tu contate com criaturas extraterrestres que utilizam um sistema neural que seja compatível às frequências usadas e recebidas pelo sistema neural que está transmitindo. Então, a conexão cérebro com cérebro. Sim, é verdade. Ok. Paulo, passo a palavra para você agora. Bom, eu quero, assim, agradecer a presença de todos, os que se inscreveram no grupo de WhatsApp, a Jaque por abrir esse espaço, professor Jefferson. Eu vi que o pessoal no chat, eu participei assim, ativamente aqui, e o pessoal está muito empolgado, o pessoal, todos, agradecer vocês por tudo. E dizer que o professor Jefferson tem muito para falar. Só sobre mnemonáutica, que é uma técnica que é a evolução da viagem astral, só para ele fazer a introdução, ele ia gastar uns 15 minutos para explicar o que é mnemonáutica. Só sobre o DNA humano, o interesse dos extraterrestres pelos seres humanos, porque nós temos informações do nosso DNA, que é considerado DNA lixo. Tem algo incrível por aí, que eu não vou nem entrar nisso agora, mas fica para próximas oportunidades. Eu tenho certeza que o professor Jefferson vai se disponibilizar. Hoje, realmente, já que sabe, a gente estava até com a possibilidade de cancelar a live de hoje. Sim. Mas o professor Jefferson não vai fazer, Paulo, nem foi uma hora e meia. Ele está com vômito, ele está tomando remédios fortes, entende? Então, pessoal, é isso que eu quero dizer. Quero agradecer a vocês e o professor Jefferson pelo esforço que está fazendo para compartilhar essas informações privilegiadas, que algumas que foram dadas aqui nessa live dessa noite nunca antes foram faladas assim em público. E temos muito mais informação. Muito mais. Isso. Eu também quero agradecer muito ao professor Jefferson por ele ter dado essa oportunidade, ter vindo aqui mesmo doente, mesmo passando mal. Ele veio aqui, ele falou, ele contou a história dele. Então, eu sou muito, muito agradecida mesmo. Muito obrigada, professor. De nada. Eu digo, foi um prazer ter estado com vocês e dizer que eu sou à disposição, se você quiser me convidar outra vez mais. E com muito gosto eu tenho para transmitir mais informação. Porque eu penso que o importante é compartilhá-la sempre. Então, enquanto eu possa, até a última parte do meu ser, eu estou diagnosticado com câncer de próstata. Então, é difícil para mim, por várias razões. E eu estou fazendo o melhor que eu posso, dentro das possibilidades. Eu agradeço a presença de todos. E fez muito bem. Muito obrigada, professor. Tá? Pessoal, eu gostaria de dizer que aqui no link da na descrição da live, peraí, deixa eu arrumar aqui. Na descrição aqui da live tem o grupo do WhatsApp que foi formado para que vocês possam entrar e participar. Nós também temos o Pix do Paulo César, que é quem dá todo o suporte para o professor Jefferson, porque ele não tem nenhum tipo de renda. A renda que ele vai ter vai ser o livro dele, que vai ser lançado ainda. Então, ele precisa pagar água, pagar luz, pagar um monte de coisa. Então, quem puder colaborar, quem puder ajudar, qualquer valor que seja, o Pix está aqui na descrição, tá? A gente faz assim com muito amor, com muito carinho, porque ele é uma pessoa que ele merece tudo do bom e do melhor na vida dele. Tá bom, professor? Muito obrigada. Muito obrigado. Gratidão. Muito obrigado. Gratidão também. Paulo, gratidão. Muito obrigada. Valeu. Nós voltamos, pessoal, em breve. Pessoal, muito obrigada pela presença de todos. Essa foi, como eu disse no começo, e vou repetir novamente, acho que a live mais importante que eu fiz na minha vida. E dificilmente vai ter uma outra que seja tão importante quanto essa, devido aos conhecimentos do professor Jefferson. E a gente tem que aproveitar para absorver tudo que ele sabe, tudo que ele conhece, porque
ninguém tem um conhecimento tão grande quanto dele. E ele veio aqui, mesmo ruim, mesmo doente, mesmo passando mal, fazer essa live com todo amor, com todo carinho, porque ele sempre fala, e eu ouvi ele falar em outras lives que ele fez, que a vida dele valeu a pena, que tudo que ele passou valeu a pena para ele poder transmitir todo esse conhecimento para a gente, né? Então, vamos agradecer muito ao professor Jefferson. Eu agradeço a todos vocês. Muito obrigada. Um ótimo final de semana para todos, tá? Um beijo.